bacana, experiência nova, é poder estar contemplando o início de obras e de alguma maneira gera uma expectativa, né? A gente fica torcendo para que o ano de 2022 chegue o mais rápido possível, né? Para que o torcedor atleticano possa usufruir dessa linda arena e esperamos que o Galo comemore muitos e muitos títulos aqui e que o torcedor tenha bastante alegria. Saudade demais da massa e experiência única, né? Que privilégio estar aqui. Obrigado pelo convite, pelo Pierre. Agradecemos demais. E vai ser uma arena fantástica, pode ter certeza que o torcedor do Galo vai ser muito feliz aqui e que 2022 chegue rápido e com certeza terá muitos títulos aqui.